muito depois da brilhante conquista de ontem. 2-1 no River em Lima. O torcedor do Flamengo nunca vai deixar de torcer, nunca vai deixar de incentivar, independentemente do que a equipe apresente. É coisa nível Copa do Mundo, Seleção Brasileira. O maior time do mundo é aquele que conquista mais títulos, mas em termos de torcida, é o maior time do mundo. Viva, viva!